Boa tarde a todos. Bom, primeiro eu gostaria de dar boas-vindas a todos que estão aqui, aos nossos convidados, às várias pessoas que vieram participar aqui da nossa segunda sessão, terceira sessão do nosso seminário de reposicionamento estratégico, as políticas de inovação em tempos de crise. É, nós teremos dois avisos rápidos e a gente chama o pessoal para a mesa. O primeiro aviso é que as pessoas é, deverão falar os microfones, nós temos convidados internacionais que terão, a, terão as, as falas ouvirão as falas feitas em tradução simultânea. Então a ideia é que a gente tenha todas as exposições feitas em microfone, que eles possam dialogar e participar do, dos trabalhos. A segunda é uma questão de ordenação. Existia uma ideia de fazer uma interrupção na, é, entre a fala é, dos nossos convidados palestristas, palestristas e os nossos convidados comentaristas. Mas a gente não vai ter essa interrupção em virtude do calendário aqui da agenda das pessoas. Ok? Bom, eu gostaria de chamar então a compor a mesa os nossos é, palestristas aqui. É, bom, primeiro o senhor Décio da Silva, presidente do Conselho de Administração da VEG, o senhor é, Laércio Consentino, presidente executivo da TOTUS, o senhor é, Tiago Alonso de Oliveira, por favor, que está com o carro de diretor lá da Lupatec, não esqueci a área funcional, e o Carlos Eugênio o seu nome, Fonseca Dutra, né, diretor de produtos de exportação da Fiat Automóveis. Bom, a ideia é que cada um dos nossos expositores faça uma apresentação de cerca de 20 minutos e a gente possa então é, proceder depois aos debates, ok? É, Vou começar aqui a apresentação. A ideia é que depois da de gente ter corrido as quatro apresentações, a gente tem uma breve abertura na plateia, do que um dos nossos convidados tem que sair um pouco mais cedo do que o previsto. Aí depois a gente retoma aos comentaristas e tenta acertar os nossos tempos. ok? Então agradeço a participação da Luiz Oaste, do José Antônio Antunes e do Mauro Ruda, que farão os comentários às apresentações. Então, obrigado. Pediria para o senhor Silva fazer essa exposição. Não sei se o computador está. Bom, muito muito boa tarde, é um prazer muito muito grande estar aqui com esse grupo de colegas aqui que estão na plateia e aqui na mesa para trocar algumas algumas experiências. Aí. Vamos lá. Bom, todo mundo a sabe, eu sou sou, sou da Veg, a Veg é uma empresa de Capital Nacional, listada em bolsa, e os negócios são na área de equipamentos eletroeletrônicos e na área de automação industrial. Mais ou menos, para ter uma ordem de grandeza, um faturamento mais ou menos de 2,5 bilhões de dólares e 20 mil, uh, 20 mil pessoas. Então, vamos lá, por favor. Bom, uh, eu. eu eu sei que o tema aqui é China e, e qual o impacto isso pode trazer na indústria e tal, mas eu, quando comecei a trabalhar, a China não estava no vocabulário e, na época, era um, era um animal que chamava os tigres asiáticos. Então, essa era a grande preocupação. Eu acho que, na, na época do meu pai, eram os japoneses, então a minha primeira colocação nesse contexto geral, assim, eu acho que vai mudando. A competição cada vez fica mais acirrada e vai mudando os países que, que, que estão nesse momento mais competitivo ou não. Mas eu acho que é super importante a empresa, independente da China, independente. Depois vou fazer algum comentário mais específico sobre a China. Mas para a empresa ter algum algum sucesso empresa crescer ter sustentabilidade e se perpetuar é importante as, os investimentos nas coisas que vão ter resposta não só no curto prazo mas no médio e no longo e no longo prazo então ah, o que ah, o que uma companhia precisa no, no meu entender é ter uma estratégia clara e uma estratégia uma visão é uma visão de futuro Uh, e essa tem que ser colocada depois uh, os tijolinhos dia a dia para construir esse, para construir esse futuro e a nossa estratégia básica e isso vem de alguns anos cada, cada cada três cinco anos a gente faz uma revisão cada dois dependendo do movimento do nosso planejamento estratégico da nossa visão estratégica faz algumas alterações é natural porque o ambiente muda. Mas nós temos uma visão muito clara. A primeira que nós de um fabricante de motor elétrico hoje ainda, principalmente os brasileiros quando nos veem, uh, ou quando me veem, normalmente vê a cara do motor elétrico, até o meu, meu uh, o quem preparou a transparência para mim, botou o um motor elétrico, vou reclamar. E na frente, mas uh, a Veg, os negócios da Veg hoje, o motor elétrico é menos, um pouquinho menos que 50%. Nós somos um negócio muito maior do que fosse motor elétrico, motor elétrico, nós não estaríamos com 2,5 bilhões de dólares. Então, nós construímos uma estratégia que nós saberíamos que ali no foco central estão as máquinas elétricas, está o motor, que é o nosso conhecido, está o transformador e o gerador, que está no centro da nossa estratégia. Mas nós fomos... Alargando esses aros, buscando mais valor agregado, o que seja investimento em tecnologia. Hoje, eu peguei aqui uma, uma discussão no final aí bastante acalorada sobre a questão tecnológica mas isso que eu acho que é super que é super importante. então nós vamos criando na segunda roda vem componentes elétricos daí vem quadros elétricos que é juntar esses componentes e fazer um, fazer um produto com um pouquinho mais de valor agregado e depois vem sistemas. hoje a veG está focada em fazer PCHs, está muito focada na área de, de energia. Com seus geradores, com todos os seus sistemas de automação, está ligado na, nessa questão do, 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 do álcool aqui do Brasil, que fazer cogeração também, todo o sistema de geração elétrica, então saiu para fazer um pouco mais de, de sistema. E, naturalmente nós buscamos além do viés de crescer o nosso portfólio de produto nós expandimos a nossa, a, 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 a nossa questão geográfica de atuação fora do Brasil eu o professor é, é, Barros Castro aí é, o Castro Barros né Castro. Barros de Castro trocar até me falou puta mas há, há uma grande discussão aqui que aconteceu de manhã se nós fomos na China porque nós estávamos fugindo do Brasil ou para qualquer outro país que nós fomos, por causa da falta das condições aqui de logística, de tributos, da questão cambial. Claro que eu reclamo um monte do câmbio, eu acho fundamental ter um câmbio uh, competitivo, eu acho que as condições do Brasil uh, uh, tem muito para andar na sua infraestrutura, mas a gente tem que olhar para o nosso próprio umbigo coitada da tradutora lá tem que olhar para si mesmo o tu tem que olhar para si mesmo e ver o que, que você precisa uh, precisa fazer a Veg foi para o, para o mercado internacional com uma ambição como um movimento estratégico Claro que, quando posso ainda, e se tem um embate com o governo e coisa, a gente reclama do câmbio e, e diz que está transferindo alguns empregos para o México, para a Argentina, ou para a Índia, ou para a China, como nós temos operações, mas eu diria que, e, e algumas vezes a gente até pode. Isso é uma coisa mais tática, até tu pode acelerar um pouco isso ou diminuir isso, mas, na verdade, o nosso movimento de ir para o mercado internacional tem mais uma motivação estratégica. Isso estava na nossa ambição de saber que, se nós quiséssemos ser uma empresa lá atrás, há 20 anos atrás, os fundadores já começavam a enxergar isso, se ser uma empresa de sucesso, nós não podia ficar fabricando um, outro, um produto. Uh, e disputando o um mercado, mas é claro que para fazer, avançar no portfólio de produtos em produtos de maior valor agregado e, e ter dinheiro para bancar uma internacionalização, porque isso isso não vem de graça, isso precisa fazer investimento, tu tem que ter uma operação forte aqui no mercado interno e isso nós buscamos ser o número um, o número dois nossos produtos e o Brasil é uma economia Robusta queira ou não queira uma das ainda grandes economias do mundo, tu tem que fazer uh, um pouco de dinheiro aqui para suportar esses outros dois braços uh, estratégicos. Então as ações importantes são aquelas de longo prazo e essa questão da competitividade, né? Quem ficar fazendo uh, um produto meio básico, assim como o motor elétrico é meio é meio básico, claro, que é muito mais sensível a uma influência do, na competição com, com os chineses lá, ou com os indianos, que têm todas aquelas vantagens comparativas e ainda uma escala, uma escala gigante. Né? E, então, tu, tu tem que fazer a estratégia que você vai fazer é, efetivamente pode ajudar. Então, produtos mais sofisticados e ter presença, presença mundial. Que o, o, os chineses, em, nas nossas linhas de produto, estão sendo muito mais lentos para se internacionalizar, até quem sabe pelas suas dificuldades de língua e tudo mais. Ok, é próximo. Hum. Aí então, esse investimento em, em PD, nós aí investimos, e não adianta investir um ano é para saltar uma geração. Como eu falei, isso tem que ser uma coisa contínua. Nós investimos, e para a nossa indústria, que é uma indústria não high-tech, high-tech, é uma indústria de tecnologia, mas não lá na, na, na fronteira. Mas é, de, é, é já de grande valor tecnológico. Nós investimos 2,5% do nosso faturamento aí há muitos anos. Então, não adianta fazer um grande investimento no momento, porque isso, isso, tem, que ser, isso tem que ser contínuo. Nós fizemos... Acordo com universidades no Brasil e, e no exterior há muito, há, há muito tempo. Hoje nós temos um comitê científico tecnológico. Por exemplo, uma das ferramentas que, que nós usamos já tem uns 10 anos. Nós buscamos os melhores doutores aí do mundo, desse nosso setor e mais aqui, o que tinha aqui no Brasil, e fizemos encontros, reuniões duas vezes por ano para. Para, para, para fazer os grandes marcos. Então, tem uma preocupação enorme com tecnologia. Temos 800, 800 engenheiros na nossa, na nossa companhia e focamos, por exemplo, no um próprio motor, que é uma, quem olhar pode dizer assim, pô, é uma tecnologia relativamente primária. Um, se não é um produto que tem dado saltos enormes, mas ele tem dado alguns saltos. Entre eles, por exemplo, o grande desafio hoje é a conservação de energia. Então, o que precisa fazer? Precisa fazer. E a competição está aí. O grande, o grande segredo vai ser fazer produtos mais competitivos, um com preço menor e com mais eficiência energética. Então, esse tipo de trabalho. A eletrônica está em volta de todo mundo. Então, o desafio saiu até do nosso produto mecânico e foi para a eletrônica. Os motores, a grande parte, hoje já estão trabalhando conectados com a eletrônica. E nós somos hoje um dos grandes fabricantes desses controladores de, de motores elétricos que é tudo eletrônica digital. Então, nós saímos de um fabricante puramente mecânico, continuamos, somos um, um dos grandes fabricantes mundiais, mas fomos na tecnologia que está no entorno, é, de novo voltando àquelas nossas rodas lá. Por favor. É, uma outra coisa que nós fomos, isso aí de novo, né, é pra, hoje é para se defender um pouco dos chineses no no passado era para defender de outro nós estamos certificados é, pelas entidades certificadoras aí no, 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 no mundo inteiro se assim podemos dizer na, na, na maioria na grande maioria das principais entidades, é, é, empresas certificadoras porque essa também é, Vai ser aquelas barreiras tecnológicas que países se utilizam. Então, esse tipo de coisa começamos a fazer muito cedo e que nos, hoje, dá algumas frentes para competidores de outros países que não não fizeram esse, esse processo antecipadamente. A próxima. Aí veio a nossa estratégia. De internacionalização. Eu diria que, quando o Brasil era totalmente fechado, a VEG era uma empresa de pequeno porte ainda, os fundadores, lá em 1970, ela foi fundada em 1961. Em 1970, a empresa começou a, a exportar. E, e até ali no ano de, de 1990, mais ou, menos, mais ou menos, nós fomos uma empresa eminentemente exportadora, somente exportadora. Então, vendia, para, vendia já para uns 80, 80 países. Abrimos distribuidores, representantes, isso é a maneira mais barata e mais rápida de qualquer empresa começar uma, algum negócio internacional porém você fica de alguma maneira a refém desse agente desse distribuidor e às vezes eu brinco né a coisa mais a coisa que não é muito importante às vezes eu brinco dizendo que não é importante é aonde vai ficar o lucro para quem produz ou para quem distribui lá no lá no mercado internacional ah, então nós entramos na primeira fase nossa da internacionalização, lá no, no, no começo do ano, dos anos de 90, que fomos abrir as nossas empresas de distribuição fora do país. Então elas faziam todo o trabalho de pré-venda, de, de pós-venda, pré pós e o trabalho efetivamente de venda e de logística. Você entrava numa fase de ver uma coisa super importante que é o mercado e o cliente com os seus próprios olhos ou não enxergar o cliente através um, do, dos olhos de um parceiro que você tem lá que muitas vezes eram parceiros muito bons nós temos ainda em vários mercados nós temos ainda os agentes e distribuidores e alguns casos muito bem sucedidos, mas não é isso não é verdade sempre o modelo precisa evoluir então hoje nós abrimos a nossa primeira filial. Na Flórida, não nos Estados Unidos, nós fomos na Flórida. É que era a capital capital latino-americana né? e abrimos uma na, uma filial de vendas na Bélgica que estava começando o mercado comum europeu nós achávamos que essa era a maneira de agradar os alemão, alemães os ingleses os italianos e descobrimos que não agradamos ninguém na Bélgica além dos além dos próprios belgas e aí fomos abrindo as filiais, foram um processo. Hoje nós temos aí nas, nas 20 maiores economias do mundo, praticamente nós temos eh, operações próprias eh, comerciais. E aí ali pelo começo do ano 2000 nós fomos para outra etapa que o modelo também só de ter serviço de pré-pós-venda, logística e o marketing também não é suficiente, nós fomos para as operações eh, industriais. De novo. Por mais que algumas vezes a gente até usa, na, até na imprensa, às vezes, para dizer, bom, o Brasil está perdendo mais emprego, porque nós estamos indo para a Índia, para a China, reclamando do dólar, que tem um pouco disso, tem um pouco dessa tática também, mas é, é a ambição de quem quer ser um player mundial você tem que ter operações industriais e desenvolvimento de produto em qualquer parte do, do planeta. Isso, isso faz parte da estratégia de alguém que, que queira ser um player, um player mundial. Aí abrimos, nós compramos uma fábrica na Argentina. Todas essas fábricas, as aquisições que nós fizemos, foram aquisições de pequeno porte, por estratégia, eu acredito muito, nós acreditamos muito no que eu batizei de Greenfield acelerado, é, é que você compra um negócio pequeno para não começar do zero, mas compra pequeno para não perder muito depois, porque na verdade eu penso sempre numa plataforma de produto mundial, por mais que a, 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 os detalhes você pode ajeitar conforme é, a necessidade do mercado, mas é muito importante ter plataforma mundial e, e, e levar a nossa tecnologia. Nós somos uma empresa com que temos apresentado uma rentabilidade muito grande, então fazer uma aquisição grande você dilui dilui um pouco a rentabilidade. Então usamos esse modelinho que tem tem algumas vantagens, uma série de desvantagens, como toda toda escolha que você faz, mas aí abrimos uma, fizemos uma aquisição no México pequena, que era uma, uma planta da, da ABB, é, em Portugal, é, é, uma na Argentina, e fizemos uma aquisição na China, uma pequena empresa que era estatal, é, Imagina a China, quatro anos atrás, uma empresa fabricando motores elétricos, 350 funcionários, assim coisa de 15 milhões de dólares de, de faturamento. E, e lá, é, eu diria, tem sido o nosso grande, um grande desafio. O grande desafio e é o aprendizado. É, eu brinco, às vezes, nós estamos pagando a, a mensalidade para participar do clube. É a é única. De todas as unidades. É um negócio super pequeno, né, num faturamento de 2 b é, pouco mais de 2 bi e meio. É, nós vemos faturar na China esse ano 20 milhões, é, é bastante representativo, mas eu classifico de extremamente importante e estratégico para o nosso, nosso futuro. Nós compramos aquela fábrica. Pequena, construímos uma fábrica nova, levamos a, a nossa plataforma de produto, hoje já está instalada, e a nossa motivação de ir para a China foi, de novo, para participar do mercado chinês, e não para. Claro que uso isso também. Estou exportando para alguns países, alguma coisa ali da China, mas a prioridade, a nossa visão estratégica é menos de defesa e muito mais de participar desse que é um dos maiores mercados do mundo e tem tudo para, quem sabe, ser aí, junto com os Estados Unidos, aí a, a, o grande mercado do nosso do nosso planeta nós temos agora está em execução uma fábrica de geradores de grande porte na Índia a Índia também é outro país e lá nós estamos fazendo um investimento até maior que a que a China eu acho que nós temos que aproveitar esse momento como de manhã em algum momento se falou se nós estamos sofrendo com com o dólar ruim tirar um pouquinho do que sobra que é vamos fazer investimento pelo menos está, está mais barato para fazer investimento lá fora mas isso vem mas de novo isso vem taticamente a gente pode acelerar deve acelerar ou retardar em função desses, dessas situações que que aparece no mercado mas isso faz parte de uma visão estratégica que vocês podem ver que essas essas buscas tiveram uma lógica né na Argentina aqui o nosso vizinho para para o Mercosul está sempre entre tapas e beijos, ah, coitada da tradutora, mas, o, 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 mas, na verdade, botamos uma no Mercosul, botamos uma, no, uma, uma fábrica no Alca, nos Estados Unidos nós já temos uma, uma, uma venda, esse ano, de algo como 200 milhões de, de, de dólares, então, não posso me arriscar a, vem, a grande maioria dessas exportações dos Estados Unidos vem do Brasil ainda. Mas, na hora que, o, o, na hora que tivesse um problema, nós, nós da, a partir da fábrica do México, nós, nós vamos, vamos suprir também o mercado norte-americano. O México, nós temos uma operação, é a nossa maior operação internacional, eu acho que, em termos de fabricação, nós temos lá umas 800 pessoas. E, e devemos ter um faturamento perto de, de 100 milhões lá no, lá no México. E agora a Índia é o grande investimento. Por favor. Tem mais 5 minutos? 3 minutos. Então, tá, tá. Essa é, nós estamos espalhados espalhado pelo mundo todo. 64% da nossa, da nossa, das nossas vendas é no Brasil, e 36% foi ano passado no exterior. Por favor. Ah, essas coisas que nós tentamos fazer para para efetivamente fazer frente à competição dos chineses ou, ou de todos os outros países que podem estar mais competitivos nós fizemos uma linha de produto extremamente sinérgico e diversificada com plataformas globais mas com produtos com com condições para atender todos os mercados mundiais ah, ter uma presença local, tu ter no mínimo serviço de pré e pós venda, tu estar tá presente fazer o marketing, fazer a logística e escala e customização. Hoje nós somos uma, uma empresa que ela do ponto de vista industrial ela conseguiu mixar tanto a escala, nós somos um produtor de massa, somos entre motores industriais, estamos aí entre os três, quatro maiores do mundo, ninguém tem estatística perfeita para saber se sou o primeiro, se sou o segundo, mas a diferença é pequena entre os líderes mundiais desse produto, mas também flexibilizamos a nossa produção para fazer produto customizado, porque é esse que você foge de novo da competição em massa dos chineses e do, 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 dos indianos. E... E investimento em inovação e tecnologia. Mas isso não pode ser uma coisa pontual, que é agora. Investir em tecnologia tem que ser conti, continuada, continuadamente. Por favor, acho que acabou. Investir em, em, em pessoas, isso foi um negócio extremamente importante. Isso, de novo, é investimento de longo prazo. Só falar de uma coisa, nós somos lá do interior de... Santa Catarina, começamos a exportar em 1970, isso faz bastante tempo. né? E, e de repente, lá nós conseguimos fazer uma. navega, Deve ter mil pessoas que falam, que falam inglês, por exemplo, mais uma quantidade que falam alemão. E o pessoal. E o pessoal. E o pessoal. Grande parte é pessoal local. Então, esses investimentos, esses, são coisas. São pequenos detalhes que não vão resolver tudo, mas são, são super estratégicos e importantes para, para o país. Né? Ok, acho que. E, e depois, um modelo de gestão isso é, isso é meu último um modelo de gestão precisa ser extremamente desenvolvido para fazer frente a todos esses desafios. Então, claro que todo mundo tem modelos participativos, isso é uma discussão que que não precisa mais se, se fazer, mas a veG começou isso muito cedo, com esse nosso modelo, uma governança também muito desenvolvida, e nós, nós tivemos lá, em 1990, foi o, o ano que eu assumi a presidência da companhia, eu lancei um programa de participação dos lucros extremamente uh, arrojado, de distribuir 12,5% dos lucros uh, da companhia para todos os empregados, Estou falando para a base, que era normal que naquela época as companhias aqui no Brasil todas tinham para o seu bloco de gerentes, executivos e tal, mas estou falando para uma companhia que tem 20 mil e ir para é a base. Nós acreditamos muito na força da, da, base, da, da base da pirâmide e nós temos um programa arrojado até hoje que distribui 12,5 do lucro, pago no dia que é pago os dividendos para os acionistas, tirado da mesma base de, de cálculo. E até 12,5% porque ele está ligado a, a três metas. A meta do crescimento, que pode diminuir essa fatia. É uma meta de crescimento, que nós temos que ser rojado, uma meta de retorno dos capitais investidos, nós tentamos levar para toda a base, entender que esse é o nome do jogo, é que o, o, os acionistas querem, querem retorno do capital que eles estão investindo, e eles são parte disso aí. E, então... É isso aí. Eu acredito, para finalizar, eu acredito que, a, a, que as coisas, eu diria que a, nós temos que fazer é, grandes investimentos em, em conhecimento, em tecnologia, em marketing, além de ter fábrica competitiva, porque isso é o isso é o mínimo, isso é o mínimo que espera nesse jogo. A, hoje nós temos que fazer que é por causa dos chineses que não, não podemos minimizar, porque é uma, grande, é uma grande ameaça desse momento. Mas amanhã, já li esse numa revista que dos BRIC querem trocar a Rússia pela Indonésia. Então, vai trocar, de vez em quando troca o nome, mas nós temos que, nós temos que trabalhar muito duro e muito forte dentro de um plano. Obrigado. Muito obrigado. Acho que tivemos uma excelente exposição sobre as conexões entre internacionalização, enriquecimento de linha de produtos, movimentos estratégicos. Poderemos começar mais depois. Eu passaria a palavra para o senhor Laércio Consentino, aqui da TOTS. Pode falar do público, se quiser. Boa tarde a todos. Bom, pessoal, falar... vamos falar um pouquinho da TOTS aqui, Só que antes da gente. Pode pôr no primeiro. Você ficam olhando a Marília Gabriela aí para quem viu o nosso anúncio. Enquanto isso, Totus vem no lugar do U, porque Totus significa tudo, todos e totalidade. Quando nós começamos realmente a criar essa grande empresa brasileira de desenvolvimento de software, nós tínhamos um sonho de unir as quatro maiores empresas brasileiras, que era a Microsiga, DataSu, é, RM e LogoCenter. E hoje já são mais de 21 empresas embaixo de Totus. E à medida que nós fomos complementando esse, esse nosso plano, nós tivemos que gerar um novo nome para a empresa. E quando o último papa faleceu, na revista Veja saiu o testamento do papa, totus tu, tudo era de todos, a totalidade era de todos, o, o legado da obra dele, e veio exatamente de encontro com aquilo que nós estamos criando essa empresa, de totos, de todas as empresas juntas, para criar uma grande empresa aqui nesse nosso território, então, ok? Antes de gente falar um pouquinho da TOTS, vamos falar um pouquinho de China hoje em dia. Eu acho que a gente falar de competitividade. Falar de China hoje em dia, a gente falar de estratégia, projeto e execução. Quer dizer, muito se fala da China ser mais agressiva ou menos agressiva, mas eu acho que existe um plano de governo, existe um plano de sociedade, existe um plano de empresários e assim por diante. Mesmo sendo fechado em alguns, em alguns momentos, não em muitos momentos, né, uma sociedade bem diferente daquilo que a gente está acostumado, mas existe um plano naquele país. E esse plano está sendo seguido a risca. Então a gente coloca, quando a gente fala assim, falar de China, falar de realmente de modernidade, falar realmente dessa nova geração de empresas, esse novo mundo que nós estamos vivendo, nós temos que falar de estratégia, de projeto e de execução. Eu acho que se todos nós trabalharmos nesses três pontos, com certeza nós vamos ter grandes empresas, vamos ter grandes países. E por que isso? A gente voltar um pouquinho, a maior empresa do mundo de aviação, para quem é mais antigo aqui vai lembrar que é Panam, não existe mais. A maior empresa automobilística também não existe mais. General Motors, que existe, é uma empresa que o governo colocou dinheiro, que se não tivesse colocado também não existiria mais. Quando a gente fala de outras empresas ao redor do mundo, quando a gente fala de uma Kodak, a gente ia em cada lugar que tivesse um cenário bonito, tinha um símbolo da Kodak tentando vender máquina fotográfica. E hoje em dia não, não existe mais. Quando a gente fala da Xerox, né, quer dizer, tirar a Xerox, você realmente copiar as coisas, você levar o conhecimento assim por diante, é uma coisa fantástica. E de repente a Xerox devia ser a maior, a maior empresa de impressão de documentos do mundo né, virtual e assim por diante, e também não se tornou. Então, o que, que gera tudo isso, tá? Eu acho que é exatamente é que as empresas não conseguiram ou serem competitivas ou ter uma estratégia para o dia seguinte ou ter um projeto, um plano realmente de futuro, ou não conseguir executar, tá? Então a gente trabalha muito na TOTS nesse sentido. A gente entende que a gente tem que ser uma referência. Eu acho que cada vez mais, quando a gente fala de crescer, quando a gente fala de ocupar espaço, tá? E aí a China vem fazendo uma maneira bastante interessante. Ela vem ocupando o espaço dela, vem definindo regras. Pode não ser o que todo mundo quer, mas no final, pela, pelo porte do país, pelo mercado consumidor que ela tem, ela está conseguindo colocar. Tá? E, de alguma maneira, a sociedade está seguindo. Ela está se tornando o quê? Uma referência. Agora, a gente pode ser uma referência duradoura ou perecível. Tá? Perecível, a gente executa muito, gera valor, executa muito, gera valor, mas pode ser que, num determinado momento, a gente não consiga o quê? Vencer uma nova onda, vencer uma, um novo modismo, um novo momento da história e assim por diante. Então, acho que a gente tem que trabalhar muito, para todas as nossas empresas, e a TOS trabalha muito, de ser uma referência duradoura. Só que como é que a gente consegue ser uma referência duradoura? A gente tem que executar muito? Sim. Tem que gerar valor? Tem, sim. Tem que ter um plano? Tem que ter uma estratégia? Tem que ter produto? Tem que ter um serviço? Sim. Mas a gente tem que criar momentos de ruptura. Todas as grandes empresas que realmente criaram esses momentos de ruptura foram as empresas que efetivamente conseguiram vencer e conseguiram se posicionar fortemente em cada um dos continentes do mundo de maneira geral. E não só criar os momentos de ruptura, criar também percepção de valor. Então, a gente fala muito dentro da Totvs que a gente tem que gerar valor, mas a gente tem que gerar percepção de valor. Quer dizer, nós conseguimos passar por vários tipos de capitais, nós vamos conversar daqui a pouquinho, e nós conseguimos, a cada instante, mostrar para o mercado exatamente aquilo que nós estamos fazendo. Por favor, avanção. O que é a TOTS? A TOTS é uma empresa de software, só de software, era. Hoje é uma empresa de software, inovação, relacionamento, suporte à gestão. Então, a gente acredita muito que para a gente conseguir colocar uma marca, para a gente conseguir ser a maior empresa aqui no Brasil de desenvolvimento de software, o único país do mundo que tem uma outra empresa alemã, que eu não vou falar o nome, que não é dominante aqui no país, está certo? Quer dizer, por quê? Tá? Porque eu acho que nós investimos no software, na inovação, no relacionamento e no suporte à gestão. Nós temos, assim, nós somos um grupo baseado em pessoas, foi mais ou menos o que foi colocado pela VEG. Quer dizer, a importância das pessoas, quer dizer, como que uma empresa de tecnologia, sediado no Hemisfério Sul, no Brasil, na Zona Norte de São Paulo, daria certo com as pessoas. E foi aí que nós investimos. Então, está dentro da missão da companhia é isso que nós temos que promover relacionamentos, nós temos que integrar pessoas, nós temos que integrar clientes. Exatamente isso que a gente vem fazendo. Então, hoje é a minha empresa que de é sim tem muita inovação que faz o promove o relacionamento e trabalha muito nesse suporte à gestão. De realmente de que maneira que nós vamos conseguir fazer com que as nossas empresas trabalhem fortemente para que sejam cada vez mais competitivas. A gente acredita muito em um termo que a gente vem usando agora, quer dizer, nós tínhamos um capitalismo, um socialismo, um brigando com o outro e de repente você vê que as coisas, quem era de direita e de esquerda, está muito parecido, né? Está muito juntinho. Eu acho que entra em cena um, talvez um termo novo que é relacionismo, vai, quer dizer. Quer dizer, Não é só o capitalismo que importa, não é só o socialismo. O que interessa é exatamente o que? A relação das pessoas, a relação das empresas, a relação do mundo. Tá? Na, na, nessa construção de percepção de valor, de momentos de ruptura e assim por diante. Então a gente vem apostando muito no que nós chamamos de relacionismo. Ou seja, de que forma que a gente consegue, com os nossos produtos, com os nossos serviços, tá? construir uma empresa que a gente consiga incluir pessoas, incluir clientes e realmente estar presente a cada momento. Então é exatamente isso que a gente vem trabalhando. Por quê? Porque a gente acredita que a gente tem que administrar a empresa em quatro camadas. Nós temos que transformar dados em informação, informação em conhecimento, conhecimento em estratégia, gestão, relacionamento e assim por diante. Quer dizer, então não basta só, como empresa de tecnologia, a gente gerar um monte de dado, ou a gente gera um monte de processo. A gente tem que ter inteligência e tem que ter uma camada de análise e decisão. E aí nós criamos vários produtos, hoje nós temos quatro negócios, que é consultoria, tecnologia, software e serviço de valor agregado. Porque um coração. A gente diz o seguinte: dentro de cada grande inovação bate um coração de software. Se a gente pegar e falar assim, a gente consegue hoje tirar um avião desse ponto, levantar voo e pousar no outro ponto totalmente por computador. De vez em quando é errado, cai. Mas o que, que é? De vez em quando. Dá certo, mas pau. Não foi bem testado. O que tem de diferente na aviação? É software. Se você pegar o princípio de como manter um avião lá em cima, de você ver qual a velocidade máxima que o avião consegue antes de começar a desintegrar as partes, é a mesma há muito tempo. O que mudou exatamente foi a tecnologia embarcada, foi a inovação, foi o software que você tem. Eu comparo muito quando você pega uma BMW, você pega uma BMW 5, 325 de 10 anos atrás e pega uma nova, performance de motor está muito parecida. O que mudou? Um câmbio inteligente que é software, um sensor de airbag, que é software, um sensor de estacionamento que é software. E assim sucessivamente. Então a gente diz o seguinte: o software ele cada vez mais está ganhando. O software é a inovação. Exatamente isso que a gente vem empregando. Mais um pouquinho? Como montar uma empresa? Como conseguir realmente fazer que uma empresa brasileira conseguisse todo esse destaque? Quer dizer, uma empresa que hoje tem um faturamento de um bilhão de reais analisados, está presente em 23 países, tá? uma empresa hoje que conta diretamente com 4.500 funcionários, pegar toda a nossa rede de de franquias que são exclusivas só depende do, do, dos nossos produtos, dos nossos serviços. Nós vamos encerrar esse ano com 10 mil pessoas tá? e com mais de 23.700 clientes. Quer dizer, como é que nós conseguimos isso? E a gente tem um slogan: sendo igual, ser igual, sendo sempre diferente. E a gente acredita assim: aquilo que é comum, a gente tem que usar exatamente o que todo mundo está usando. Mas aquilo que a gente conseguir, ser um pouquinho diferente, vamos ser muito diferentes. exatamente isso que a gente vem trabalhando. Avança. Fala isso aí. Nós somos uma empresa e começamos com um capital próprio. Tá? Começamos essa empresa com 6 mil, mil dólares, então excelente retorno sobre o capital investido. Nós estamos discutindo hoje: quer dizer, o market cap da companhia é 2,4 bilhões de, de reais por 6 mil dólares, foi um bom, um bom retorno. Tá? E só que nós passamos o quê? Por várias fases. De que a gente sempre diz o seguinte, a gente sempre tem que ter a empresa pronta para cada instante. As janelas e oportunidades estão aí, mas a gente tem que deixar a empresa pronta para efetivamente conseguir aproveitar cada uma delas. A gente tem que sempre saber o real valor da nossa empresa, do mercado para poder ter um posicionamento. A gente tem que saber vender e entregar a, tudo aquilo que a gente vendeu. E tem que ter um excelente time para a gente conseguir o quê? Crescer, ter estratégia, ter geração de valor e ter percepção de valor. Avança. Nós já estamos vivendo hoje a quinta fase dessa companhia. Quer dizer, a primeira fase foi a fundação do que era inicialmente a chamada empresa Microsiga. Uma segunda fase que foi o entendimento que nós poderíamos, é, poderia existir no mundo softwares globais. Depois nós fomos para uma terceira fase que nós identificamos o genoma empresarial. Esse é um conceito que nós definimos na companhia que foi muito interessante. Nós conseguimos, tem um livro que eu pessoalmente escrevi, Genoma Empresarial, identificar a carga genética. Então nós entendemos o seguinte, se a gente conseguir compreender a carga genética, o que, que faz, o que, que é diferente da nossa empresa que faz sucesso, e a gente conseguir colocar isso em cada projeto, em cada contratação, fazer com que a maioria das pessoas pense dessa maneira, nós vamos conseguir fortalecer. E aí, nessa terceira fase, nós definimos isso. Quem somos nós? Onde é que nós queremos chegar? O que, que é um talento para nós? Qual é a missão, visão, esse grupo baseado em pessoas, e definimos 20 genes. Que é o gênio da ousadia, do foco, da habilidade e assim por diante, que realmente representa tudo aquilo que a gente faz. A quarta fase que nós encerramos exatamente no ano passado foi da gente estruturar uma empresa líder. E agora nós estamos vivendo exatamente a fase de transformar essa empresa numa empresa global. Tá? Então, é importante para se construir isso, quando você fala de realmente vamos olhar a China, vamos olhar o para a frente, a gente tem que olhar um pouquinho para trás. Eu acho que o sucesso se faz com a experiência e a sabedoria do passado o conhecimento e a inovação do presente, o desafio e a ousadia do futuro. A gente tem que olhar para frente, mas vamos olhar para olhar trás. Vamos ver por que, que uma panela quebrou e vamos ver por que, que você tem casos de novos, novas empresas aéreas hoje em dia no mercado tão turbulento. Como é que a China consegue fazer uma coisa mais barata e que o outro conseguiu fazer mais caro. Então, sempre ter esse olhar, Voltar para trás, olhar, ver presente, ver futuro. Avança. Nós temos sete premissas, que são fundamentais dentro da companhia. Primeiro, sempre de empreendedorismo. Sempre... Criar uma grande empresa. Fala assim, pô, mas um bilhão de reais, a empresa está grande? Já é uma empresa? Já é uma grande empresa? Não, é pequena. Vamos pensar em dois, vamos pensar em quatro e assim por diante. Por quê? Eu acho que a gente tem que gerar constantemente novas oportunidades. Quer dizer, quando a gente fala de realmente ser competitivo, tanto quanto a China, nós temos que gerar oportunidades para ter os melhores talentos, para ter as melhores pessoas, ter os melhores clientes e assim por diante. Só que para ter essa grande empresa, a gente tem que estar disposto a evoluir e se adaptar sempre. Então, eu acho que é importantíssimo sempre a gente estar, vamos evoluir, vamos se adaptar, porque o mundo segue em frente. A fila não para, a fila anda. Inovar sempre, não tem como realmente a gente conseguir ter a grande empresa e inovar. Se desafiar sempre, eu acho que é importantíssimo, a gente constantemente está se desafiando. Dividir para multiplicar. Era uma empresa de dois sócios, que depois é, teve um fundo de private equity, depois nós fizemos um programa de donation, de, é, stock donation, nós doamos 5% do capital da empresa para todos os funcionários, desde que a empresa crescesse a cada ano, três anos. Então, foi de 97 a 2002, a empresa cresceu. Tá certo? Então, nós já multiplicamos, fizemos o um processo de IPO. E, em 2006, foi a empresa que teve o maior número de pessoas físicas participando do IPO. Foram 17 mil pessoas físicas que participaram no dia do IPO. Está certo vender tudo no dia seguinte, mas participaram. Tá bom? Assumir riscos quantitativos, acho que é importante isso. E ser um talento essa é uma definição que a gente trabalha fortemente. Tá? Um dia eu estava fazendo uma apresentação e perguntaram: "Lars, o que é um talento?" E nós é um "Talento é aquele que percebe, aquele que faz não ficou legal". aí nós definimos: "Pô, nós temos que definir o que é talento para a empresa". Exatamente naquela terceira fase do genoma empresarial. Então, talento são todos os nossos participantes e nós não chamamos nossos funcionários nem funcionário nem colaborador. Funcionário é muito pouco. Colaborador, assim, ah, eu vou colaborar com você. Quem fala que vai colaborar, você sabe, que não fazem nada. Nós queremos que participe. Então, tem um termo participante. E são, todos os participantes têm quatro habilidades de perceber, de tomar uma atitude, de ser percebido e de se relacionar. Então acho que todos nós hoje e as nossas empresas tem que ser, nós temos que ser cada vez mais complexos. nós temos que perceber e tomar as atitudes, mas não adianta nada a gente perceber tomar uma atitude e ninguém ficar sabendo quer dizer aí é aquele item da referência que eu falei no início para vocês e saber se relacionar. Quer dizer, hoje em dia nesse mundo que nós estamos chamando de relacionismo vai é dessa época é muito importante que você saiba se relacionar. Avança? Nós passamos por todo tipo de capital praticamente. Nós passamos, começamos capital próprio, como falei para vocês, que dependia de muito empreendedorismo. Depois nós passamos por um fundo de private equity, tá, com a Advent, que cobrava da gente o que é uma história de crescimento. Depois nós tivemos a saída da Advent, tivemos a entrada do BNDES, um banco de fomento, numa operação de renda variável com ações conversíveis. Passamos por um processo de... Recompramos a posição do fundo, tivemos uma operação de IPO e depois tivemos uma operação de debênture novamente com o BNDES, no momento que nós trouxemos a segunda maior empresa para dentro desse nosso conglomerado. Então, nós entendemos que hoje, quando se fala hoje de capital, nós temos que ser uma empresa empreendedora, com história de crescimento, com margem que saiba consolidar. Eu acho que esse é o principal ponto que a gente vem trabalhando fortemente, de conseguir ter esse viés de, de consolidação. Avança. Pode avançar. Pode avançar? Pode, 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 pode. Vamos parar no último, mais um. Nós fizemos todo um processo de consolidação. Quer dizer, na primeira aquisição nossa foi no México, em 2003. Nós compramos uma empresa chamada Cipros. E a ideia foi: vamos comprar alguma coisa lá fora, que se der errado, nenhum brasileiro vai ficar sabendo. Então ninguém ficou sabendo, nós também não contamos, mas deu certo. tá? E daí nós fomos para uma operação em 2005. Nós compramos a Logocentra, depois a Totos BMI. Depois nós fizemos no um Novo Road Show, fizemos IPO, compramos RM, Midbyte, TQTVD, BCS, Datasul, e no final hoje, como eu falei, são 21 empresas. Então foi uma sequência de, de consolidações que foi fundamental e hoje é importantíssimo que a gente diga, diga isso. É, nós temos que ter grandes empresas aqui no Brasil. Nós temos que ter uma Vale, nós temos que ter uma Petrobras, tem que ter uma Natura. Então tem que ter uma em cada setor, depois nós temos que ter a segunda, temos que ter a terceira. Tá? Para quê? Para que a gente realmente. Não seja simplesmente usuário de tecnologia, que a gente seja realmente desenvolvedor de tecnologia. Que a gente não use inovações, mas que a gente também inove. Avança? E com isso deu certo. Eu acho que são, esse é o gráfico de crescimento. A gente brinca muito que isso aí parece curva de business plan para você vender para um fundo de private equity, né? que vocês oh, vão fazer tudo isso aqui. E foi isso que nós, nós fizemos. E tem alguns momentos, algumas teorias que nós colocamos aí, que eu acho que são as grandes rupturas nós. Quer dizer, o primeiro é o estilo. A gente acredita muito no estilo hands-on. Todos os executivos têm que arregaçar as mangas, têm que trabalhar, portas abertas, literalmente, a empresa inteirinha, vidraçada, todo mundo olha todo mundo, porque isso faz parte de você estar próximo de todas as pessoas. Depois, o eterno desafio. Eu acho que sempre você tem que estar se desafiando, desafiando, para continuar crescendo. Depois, a atitude e percepção. Depois, o genoma empresarial que eu coloquei para vocês. Depois, a teoria do AR. Em 2001, é a única, o único momento que a empresa... Ele entrou num patamar, não se esqueça que desceram duas torres. E no dia que estávamos descendo as duas torres, nós estávamos preparando a nossa primeira tentativa de IPO. Oito horas da manhã, nós estávamos com um call em Nova York, onde nós estávamos marcando o um roadshow para fazer o IPO. Então era 97% de fazer o IPO, 3% de não. Entrou um avião, ficou 80% 20%, entrou o segundo, zero, 100% de não fazer o IPO. E nesse momento nós tivemos que mudar completamente a empresa. E aí nós criamos um conceito que era a teoria do AR: diz assim, não vamos mais vender produto. Vamos vender atendimento e vender relacionamento. Vamos saber atender, vamos saber se relacionar. Desde que a gente tem um excelente produto, a venda acontece. E aí nós mudamos completamente a forma, a abordagem e assim por diante. Quer dizer, nós temos que ter produtos excelentes, nós temos que ter qualidade em tudo que a gente faz, mas a gente tem que entender pessoas, a gente tem que entender mercado, a gente tem que gerar oportunidade. Foi exatamente isso que nós fizemos. E aí, mais para frente, fizemos IPO e tudo, sendo igual, sendo sempre diferente. Quer dizer, então, hoje, nós somos uma empresa focada naquilo que a gente faz... Já com uma presença internacional, tá? A gente optou primeiro, analisamos bastante Napoleão Bonaparte, né? Porque Napoleão Bonaparte perdeu a guerra, porque ele avançou e esqueceu a retaguarda. Então a gente entendia que a gente tinha que ser muito grande na nossa rua, na nossa cidade. No nosso Estado, no nosso país, na nossa região, para depois a gente ir avançando. E é exatamente o plano que nós estamos fazendo. Quer dizer, hoje nós lideramos o Brasil, somos segundo na América Latina, estamos já em Portugal, estamos em Angola, então a opção é América, Brasil, América Latina, país de língua portuguesa, e mais para frente a gente avança um pouquinho mais. Então acho que é importante a gente. Ter bem claro o que a gente quer fazer para a gente conseguir realmente ser mais competitivo. Se a gente pensa em olhar para a China, vamos ter uma, uma estratégia, vamos ter realmente um projeto, vamos ter um plano de negócio tá? e vamos ter muita execução. Avança? Toquem. Okay. E aí, a atuação nossa, quer dizer, hoje são, são, vários, são 23 países que nós estamos presentes. Avança. E hoje, o que nós temos? Nós temos essa empresa que é de software, inovação, relacionamento e suporte à gestão. Que consegue ter bons produtos, que consegue realmente trabalhar de forma a realmente a estar ocupando o seu espaço, treinando pessoas, investindo em pessoas, investindo em outros negócios, para que a gente realmente consiga cada vez mais ter uma empresa que cresça, uma empresa que retorne para os seus clientes aquilo que espera, para os seus investidores aquilo que espera e para, para todos os seus participantes também aquilo que está sendo investido. Muito obrigado. desse noércio. Novamente, tivemos aqui uma, algo para repensar, né? qual é a relação entre a expansão internacional, a reconfiguração de modelo de negócio, a lógica de capitalização para crescer e se consolidar em etapas na passagem do nacional para o internacional. Então, vamos, bem interessante. Bom, eh, vamos para uma terceira exposição, eh, no caso do Tiago Afonso de Oliveira, aqui da Lupatec. Por favor. É, boa tarde a todo mundo. É um prazer estar aqui com vocês, podendo compartilhar um pouco da, da história da Lupatec e também é, de aspectos de, de gestão que estão sendo praticados hoje no sentido de, de ter um melhor posicionamento da companhia perante a competição internacional. Pode passar para o próximo. Eu queria só começar rapidamente explicando quem é a Lupatec. Provavelmente poucos de vocês conhecem, talvez conheçam o nome, mas poucos conheçam aquilo que a empresa faz. Nós somos hoje a única empresa de capital aberto aqui no Brasil a ser fornecedora de equipamentos e também de serviços para o setor de petróleo e gás, principalmente nas etapas de produção, de desenvolvimento e produção de petróleo. Isso quer dizer que, para que a gente transforme reservas em produção, isso passa... Também por aquilo que a Lupatec faz. É, a gente tenta estar tá constantemente monitorando o que, que o, a competição estrangeira faz e a gente percebe nitidamente que nós temos uma cultura brasileira. E nesse setor específico que a gente está falando de produção de petróleo e gás, dadas as características aqui do mercado brasileiro, que é a produção essencialmente em água profunda, isso acaba sendo importante e está vinculado com o tema de pesquisa e desenvolvimento. Não é de hoje. Que a gente está fazendo pesquisa e desenvolvimento para esse setor. Eu acho que todo mundo que, que já falou até agora é, destacou bastante a questão de que pesquisa e desenvolvimento não é uma coisa que você começa para fazer da noite para o dia. Isso é um processo que vem há mais de 15 anos é, em, em execução. É, mais do que isso, a gente foi capaz de montar uma cadeia de suprimento aqui no Brasil e foi capaz de desenvolver essa cadeia de suprimento, trazendo os nossos fornecedores para um patamar de qualidade que era aquilo que nós desejávamos e precisávamos para poder oferecer isso para os nossos clientes e isso hoje passa a ser algo absolutamente irrelevante. Existe hoje uma política industrial é, em curso aqui no Brasil, ou mais tarde vou, vou falar dela. Que é o conteúdo local. Então, saber desenvolver o fornecedor local, saber mostrar para ele que ele precisa ser competitivo com relação ao chinês, com relação ao indiano, com relação a todos os países, também nos permite ser mais competitivo. É, hoje, a gente está executando uma estratégia que, é, que foi definida há talvez nove ou dez anos atrás, que era de aumentar a exposição da empresa ao setor de petróleo e gás. Com uma visão que era: esse setor deve ser ou será, foi mais afirmativo do que, do que uma dúvida, um, um setor de forte taxa de crescimento. E se nós queremos ser uma empresa com forte taxa de crescimento, é melhor estar exposta a esse tipo de setor do que a setores que já estão maduros ou até mesmo aqueles que estão é, declinando. É, e a gente tem uma, um processo muito, muito claro de criação de valor e aqui eu vou pegar um pouco das palavras do Décio, a gente tem que ter a visão de longo prazo para tomar as decisões, né, no sentido da criação de valor, e aqui nós elegemos três pilares para fazer, então, o processo de criação de valor. É um forte crescimento orgânico, e isso está muito associado com aquela visão de que o se, se o seu mercado consumidor é um mercado em expansão, isso facilita o seu próprio crescimento. O segundo é fazer, através de aquisições a diversificação da linha de produtos, pouco parecido com, com o que o Laércio também estava comentando aqui, do processo dele de, de ir diversificando é, outros, outros softwares dentro daquilo que hoje é, é a TOTOS. É, e, e, por fim, é, algo que também foi, foi comentado já pelo Décio e pelo Laércio, que é a questão de dinheiro. Quer dizer, você não cresce um negócio, você não faz um negócio se você não tiver dinheiro. E aqui eh, vou, vou me permitir uma vez mais citar a Totus. A gente tem uma história que é muito parecida. A Lupatec é uma empresa que antes de se tornar uma empresa de capital aberto, ela teve quatro eh, ciclos de investimento de private equity, sendo o primeiro em 1987 com um fundo eh, regional. A empresa tem origem no Rio Grande do Sul e esse fundo era do Rio Grande do Sul. Em 95, o Advent, o mesmo fundo que investiu na Totus fez um investimento na, na Lupatec, junto com o banco Bozano Simons. Em 2003, o BNDES, através da BNDESpar e a GP Investimentos, se tornaram acionistas da, da Lupatec, e o último processo aconteceu no ano de 2005, e ele foi o último, porque já no ano de 2006, a Lupatec se tornou uma empresa de, de capital aberto. Bom, qual que é a nossa proposta de valor? Né? É, a proposta que a gente está tá executando para a empresa é de posicionamento em nichos de mercado e em nichos é, aonde nós tenhamos a liderança. É, buscar a liderança é importante. Você passa a ser a, é, formador de preço e não seguidor de preço. E se você tem uma estrutura de custos que, que seja eficiente, é o caminho mais fácil para você produzir. É, rentabilidades superiores. Então a empresa hoje está dividida em três segmentos de atuação: um voltado para a área de energia, que são os círculos em amarelo no meu gráfico; um segundo que são é, são aplicações em válvulas industriais, onde nós somos líderes na, no Mercosul. Nosso objetivo é, é, é continuar com esse processo, estendendo a nossa participação ao mercado mexicano também. E tem um terceiro setor que, na realidade, é a origem da empresa, é onde a Lupatec começou há 29 anos atrás, é, e que hoje representa pouco mais do que 5% da receita líquida que é, que é gerada. É, pedi para você passar para o próximo, por favor. Bom, é, quais são as principais fontes é, da vantagem competitiva? E aqui eu vou de novo pedir emprestada uma, uma frase que, que o Décio usou. Eu estou querendo, na realidade, usar frases. As pessoas já usaram para mostrar que tem, tem temas que são muito, são muito semelhantes entre si. Então, a primeira, a primeira parte é o posicionamento na cadeia de valor. Né? Se você decide competir aonde você tem é, equipamentos, serviços ou produtos que eles são customizados, é, não, não tem muito o que você fazer para se diferenciar, porque ali existe um padrão, aquele padrão está dado, ninguém paga mais. É, é, para comprar a mesma coisa que o seu vizinho pode vender. Então, dentro desse conceito, o posicionamento que foi feito foi para produtos customizados. Isso acaba sendo bom por um lado, acaba de vez em quando trazendo problemas, porque quando você tem produtos muito customizados, você é, passa a depender muito de uma demanda que ela às vezes é volátil ao passo que produtos customizados, via de regra, eles têm demandas mais mais estáveis. Eu fiz um sumário daquilo que nós internamente entendemos como as nossas vantagens competitivas. Aqui, de novo, eu vou citar tecnologia, pesquisa e desenvolvimento, associação é, da, é, com universidades, formação de joint ventures, tecnologias que foram trazidas para dentro da empresa fruto de um processo de aquisição de 15 negócios num período de três anos. É, enquanto uma empresa industrial que atua na área de bens de capital, a gente tem que estar sempre muito preocupado com eficiência industrial. Então, nesse sentido, também é, recentemente, todas as nossas unidades passaram por um processo de expansão de capacidade e também de, de, de ganho de produtividade através da modernização de equipamentos. Num processo que foi fundamental a parceria da, da empresa é, com o Banco de Fomento do Brasil, que é o BNDES. Então isso permitiu a gente fazer não só uma expansão de capacidade que ela é necessária para atender um mercado que dá sinais de crescer é, a, a duplo dígito a, por mais de por mais de quatro anos e, e não dá sinais de que ele vai parar é, tão cedo. Então a gente precisa se preparar de, de forma industrial para, para atender essa demanda. E algo que eu comentei eu queria destacar novamente que é a cadeia de suprimentos. É, gestão é um tema, é um tema importante. É, é, o o Lairs falava agora há pouco que você, tem que você tem que pensar, você tem que planejar e depois você tem que executar. Então essa, essa execução ela hoje está acontecendo é, sob a coordenação de pessoas que estão há 29 anos é, trabalhando na empresa, mas também com uma equipe mais recente que chegou que está é, junto com, com as pessoas mais experientes, fazendo, fazendo um processo de evolução de gestão na companhia. E também, nesse sentido de gestão, foi muito importante, no processo das aquisições que nós fizemos, reter as pessoas das, dos negócios que nós compramos como uma parte importante do valor que estava sendo pago por determinados negócios. E, por fim, é, mas não menos importante, a questão do acesso a recursos. Quer dizer, poder ter. Acesso a recursos fruto de um processo ou de quatro processos de private equity, onde todos os acionistas ou sócios, daquela época, que é, concluíram o ciclo é, de investimento, sempre o fizeram com, com retorno, é, credenciou a empresa a ir procurar um universo mais amplo de investidores é, e um pouco menor do que a quantidade de pessoas físicas que a TOTUS teve, que foram 17 mil no seu IPO, nós tivemos de. 12.500 12 a 13.000 pessoas físicas também participando do processo do IPO da Lupatec, que eu volto a insistir. Pode ser uma empresa, talvez conhecida enquanto marca, mas enquanto produto, é, muito pouco conhecido para a grande maioria das pessoas. Então, é, eu acho também algo a, a destacar aqui: é, o, o, o contato, a forma como é, a, a companhia lida com aqueles que financiam. Próximo, por favor. Bom, é, qual é a nossa lógica econômica, então, para gerar retorno? É, o, o pensamento é o seguinte, ações que levam ao crescimento do fluxo de caixa e à redução do custo de capital. Pode parecer muito financista isso, mas se a gente está pensando que tem que atender também lá na ponta, aquele que, aquele que financia a companhia, a gente precisa incutir essa filosofia na cabeça é, de todos os nossos gestores, esse é um processo que é contínuo. Então, é, o, o pensamento é o seguinte: é, para eu ter crescimento orgânico, eu preciso ter um mercado consumidor que está em expansão. É, para eu, eu fazer aquisições tem que ter uma, alguma racional por trás disso. E a nossa racional é diversificação estratégica, é, negócios com, com boas equipes de gestões é, e negócios com futura demanda. Não adianta a gente comprar algo que é muito bom hoje, mas que no dia de amanhã está, obsolam, está obsoleto. E. A questão é, do custo de capital é saber aproveitar as oportunidades de financiamento ou através de ações ou através de dívida, e através disso é, tentar é, ter um custo de capital que seja é, o mais eficiente possível, permitindo você rentabilizar melhor é, aqueles investimentos que estão sendo feitos. Próximo. Bom, é, como é que essa lógica econômica está aliada com as vantagens competitivas? E aqui eu, eu citei quatro, eu, eu só vou ler os temas, porque a gente tem uma questão de tempo e eu, eu, eu quero não atrasar muito mais. É, tecnologia e reputação de produtos, quer dizer, isso aqui é, é parte da minha força de venda. É, onde está uma outra vantagem competitiva é o fato de nós termos uma base instalada hoje já. Com uma boa escalabilidade e que foi incrementada através de investimentos que visam a melhoria de produtividade. Gestão, pessoas. O Décio é, ressaltou bastante aqui também o tema de pessoas, o Laércio também falou pessoas. Quer dizer, sem pessoas ninguém, é, ninguém se move. E a gente tem uma, uma, uma equipe de gestão onde somos mais ou menos 170 pessoas com é, um alinhamento de interesses absolutamente. É, na mesma direção daqueles que são o, dos investidores da companhia, com, pensa, com, com pensamento e, e remuneração de curto e de longo prazo. Então a gente tem ações de curto prazo e incentivos de remuneração para curto prazo. E ao mesmo tempo tem ações e pensamentos para longo prazo e remuneração é, voltada para, para longo prazo. É, e, a, e a última questão aqui também é o, o do, da atratividade do custo de capital. Bom, é, um pouco diferente do que foi o modelo da VEG de crescimento, mas é, talvez bem parecido com o que foi o da TOTOS, nós nos últimos três anos fizemos 15 aquisições. Essas, essas aquisições elas é, tinham ou têm a finalidade de executar a estratégia que a companhia tinha, que era de diversificar a sua linha de produtos dentro do setor de petróleo e gás, aumentando assim a sua participação em receita. Então, com isso, com esse processo de aquisição, somado a ele o processo do crescimento natural dos negócios, em três anos a empresa praticamente quadruplicou de tamanho. E esse é um processo que a gente entende ele vai começar a gerar retornos diferenciados daqui para frente. Cada tamanho de bolinha que tem nessa, nessa, nesse gráfico, ele tenta simular o tamanho relativo dos negócios que foram comprados. Então, tem negócios que foram comprados que são extremamente pequenos, ou quando comprados eram extremamente pequenos, mas que nós vimos. É, na tecnologia que estava por trás daquele produto, uma grande oportunidade. E nós também víamos na figura do empresário que estava do outro lado da mesa, uma pessoa com um bom conhecimento técnico, com uma boa capacidade de execução, mas que faltava a ele capital. Então, trazer esse negócio para dentro da Lupatec e poder usar a nossa estrutura de capital para fazer aquele negócio crescer é, é o que justifica essa quantidade de aquisições e também umas, algumas que são relativamente pequenas. Próximo, por favor. Bom, aqui eu trouxe um gráfico só mostrando é, a evolução é, trimestral de como se comportou a receita líquida da, da companhia e os investimentos em expansão de capacidade que eu estou chamando de capex e mais em aquisições. Então, em três anos nós investimos é, 830 milhões de reais nesse processo, sendo 630 é, em aquisições e um pouco mais do que 200 é, em capex. É, esse movimento de investimentos, ele agora ele arrefece um pouco e é, nós estamos trabalhando no sentido de absorver essa capacidade que foi gerada e aqui entra um tema de competitividade. É, com, essa, com esse novo desenho industrial que a gente tem, com plantas que são modernas, é, com equipamentos que foram é, comprados visando ganhos de produtividade, que aliás foi a nossa forma de usar um dólar mais fraco. É, nós, quando vimos a moeda é, se desvalorizando, ou o dólar se desvalorizando em relação ao real, nós percebemos que alguns equipamentos que até então não gerariam é, um retorno mínimo necessário para que nós pudéssemos pagá-lo. Pagá-los, é, eles passaram a ser é, atrativos. Então, nós corremos para para fazer a compra desses equipamentos, principalmente durante o final do ano de 2007, início do, do ano de 2008. Isso está casado com o processo de expansão que que o BNDES nos, nos apoiou. É, e agora a gente tem a máquina pronta para que então a gente possa fazer é, isso tudo funcionar. Com, com, uma alta, com uma alta utilização e, através disso, ir buscar a competitividade por ganhos de escala. Próximo, por favor. Bom, é, aqui eu queria destacar dois, dois pontos. É, o primeiro é a, o que está acontecendo especificamente nessa indústria de, de fornecimento de equipamentos ou serviços para o setor de petróleo e gás. Existe uma política industrial nacional que é de privilegiar o conteúdo local. O que quer dizer é, com, essa, com esse privilégio ao conteúdo local é que empresas que fabricam no Brasil, independente de ser uma empresa de capital brasileiro ou não, elas vão ter preferência na contratação com as empresas é, produtoras de petróleo, e isso é uma, é uma cláusula contratual que a ANP tem, no, tem nos seus contratos com essas empresas de produção, que, se descumpridas, podem levar a sanções que incluem, inclusive, a perda da licença de, de produção. É, e, e o grande objetivo disso é na realidade desenvolver uma política industrial para o país é, atraindo a implantação de mais é, fornecedores para essa cadeia aqui aqui no brasil então é, é, de uma, de uma certa maneira eu não quero com isso dizer que existe uma proteção ao mercado ou existe uma proteção com relação a um, a um equipamento chinês, porque se o nosso equipamento, mesmo tendo conteúdo local, for mais caro do que o chinês, ninguém é obrigado a comprar o nosso para pagar mais caro do que com relação ao chinês. Mas existe uma organização que está acontecendo dentro desse, desse elo da cadeia industrial, eh, e me parece que a gente vai numa, numa direção correta de não proteger, mas sim de incentivar com que as empresas investam na, na sua competitividade. E dentro desse, até desse aspecto de investir na competitividade, nosso objetivo, dado a competitividade e capacidade de produção que a gente tem hoje, é não só continuar tendo o mercado brasileiro como mercado prioritário para os nossos negócios, mas crescer a nossa presença no mercado internacional, suprindo a partir de, de unidades industriais aqui no Brasil, até que se tenha escalabilidade para desenvolver unidades é, fora do Brasil. É, do ponto de vista de especialização essa é uma outra característica aqui do, do mercado brasileiro a gente precisa lembrar que muitas das, das ferramentas de produção que hoje existem para a fabricação de, de petróleo em águas profundas foram desenvolvidas aqui no brasil então nós temos know-how, sim a gente eu, eu costumo dizer quando eu estou principalmente na frente de de, de estrangeiros que o brasileiro ele tem muitas vezes vergonha de dizer que ele tem tecnologias, mas tem algumas áreas que a gente tem tecnologia. Eu acho que em software a gente tem, te tem tecnologia, na parte é, de toda a linha de produtos que hoje a VEG tem, a gente tem tecnologia. Na área de aeronáutica nós temos tecnologia, e por que não dizer também na área de equipamentos nós temos tecnologia? Por quê? Porque foi feito um trabalho sério, um trabalho de longo prazo, de pesquisa e desenvolvimento, e isso hoje resulta em vantagens competitivas para algumas dessas áreas. Estava esquecendo. Sendo de citar outra aqui, que é também super importante, não é na área industrial, mas é na área de agricultura, que é tanto a parte do etanol quanto a parte de, de celulose. Então, iniciativas governamentais da década de 60, 70, 80 e 90, é, elas deixaram legados em alguns, em alguns é, setores industriais. Outros é, não tiveram esse tipo, mas souberam se organizar e criar suas próprias vantagens competitivas. É, bom, é, quais são as tendências hoje do consumidor final? Né? E eu acho que a gente tem que olhar isso para saber fazer o posicionamento da empresa. O, o mercado de petróleo e gás, ele caminha cada vez mais para a produção em, em, em áreas de difícil acesso. Eu estou falando de águas profundas, águas ultraprofundas, e aqui no Brasil a gente já fala da área do pré-sal. Então, a nossa base de produtos tem que estar pensando o futuro, tem que estar pensando o que, que é necessário é, preparar do ponto de vista industrial para que essas demandas sejam a, alcançadas. O petróleo é uma fonte finita de energia é, e, enquanto, ao, enquanto humanidade, a gente continua cada vez mais dependente dessa, dessa fonte. Então, isso requer uma, um reinvestimento constante dentro desse setor e isso acaba sendo, sendo interessante para você ter uma boa ocupação de capacidade instalada. Os investimentos são crescentes. Aqui no Brasil só a Petrobras é, anunciou investimentos de 174 bilhões de dólares para um período de cinco anos. É, se a gente for somar aqui outras empresas que estão investindo em energia, não só de petróleo, mas em energia, energias alternativas, quem sabe esse número se aproxima é, é do dobro. Né? É, e existe sim hoje um estímulo a novos entrantes aqui no Brasil, e aqui que a gente tem que ficar de olhos é, bastante abertos, é, que é fruto. De uma, de, uma, de uma política daquela política industrial que eu citava agora há pouco é, e que isso, dado o tamanho que esse mercado tem é, sinalizado para os próximos anos, também sinaliza escalabilidade para empresas que não em brasil virem fazer os seus projetos é, de, de greenfield e muito obrigado pela, pela atenção de vocês. Agradeço ao Tiago. Acho que temos trajetórias muito interessantes para comparar. Ele mesmo já começou a fazer a gente pensar. Então, eu pediria para o nosso Carlos Eugênio aqui fazer a apresentação sobre a Fiat. Ligou. Bom, boa tarde. Eu, eu vou fazer rapidamente é, uma apresentação dividida em três fases. Os slides que eu passo aqui falam um pouco de como a Fiat vê a ameaça e a oportunidade chinesa. Depois eu vou falar rapidamente como a Fiat no Brasil viveu a, a crise aqui e um pouquinho sobre o futuro, principalmente voltado para o meio ambiente. Só para complementar, ou para brincar com a coisa, eu sou o único estranho no Ninho aqui, porque eu sou o único cara de multinacional nessa mesa, uma multinacional italiana, mas com raízes muito fortes aqui no Brasil. Bom, vamos, vamos passar o slide aqui. Na verdade, a gente vê o seguinte, é, é, a China mostrou... Que é muito mais do que uma fábrica de produtos de baixo custo. A China está mostrando, na verdade, que é um país altamente competitivo e com a vontade e um potencial de desenvolvimento muito grande. Ela, na verdade, é a grande fábrica do mundo. Né? Produz tudo para todos os países. E 95% das exportações dela são produtos manufaturados, o que é uma grande diferença com relação ao que acontece conosco, com o Brasil. Como é que é o, o setor automotivo na China que nos afeta diretamente? A China tem menos de 10 anos que ela passou da bicicleta para o carro. Ela, o setor cresceu praticamente 20% ao ano desde 2000. São 150 montadoras no país, mas 20 delas têm quase 100% do mercado. As outras são muito pequenas e as estrangeiras que estão lá precisam se associar com uma montadora local para poder é, iniciar sua operação. Vamos. A China deve vender esse ano em torno de 11 milhões de carros no mercado interno. Em julho, volta, volta. Em julho o setor cresceu 63% comparado com julho do ano passado. É possível que em 2015 ele chegue a 18 milhões de carros de mercado, ou seja, vão passar aos Estados Unidos. É interessante que tem um potencial de densidade automobilística muito baixa. As grandes cidades, que são Pequim e Xangai, juntas têm mais de 30 milhões de habitantes, têm é, menos carros do que São Paulo, ou seja, tem um potencial de crescimento grande. Daqui a pouco lá vai estar engarrafado como São Paulo também. Vamos lá. Os principais fabricantes da China estão espalhados por praticamente todo o território é, e todos eles, a maioria dos grandes, são empresas tradicionais do mundo automobilístico ocidental, associadas com uma empresa chinesa. Outras, como Cherry, a Build Your Dreams, são empresas é, é, tipicamente chinesas. Vamos lá. Nos últimos 11 anos, o mercado chinês cresceu 10 vezes, enquanto o mercado brasileiro cresceu de 2 milhões para 3,2 milhões de unidades, entre automóveis, comerciais leves, ônibus e caminhões. Vejam que é um, um fenômeno, na verdade. Vamos. Todas as montadoras do mundo, praticamente, estão presentes lá, com associações locais, e produzem praticamente todos os modelos que produzem nos países de origem. Próxima. Isso, junto com o parque de fornecedor. É muito forte já. Hoje, a China tem fornecedores de primeira, primeiro mundo, com qualidade equiparada aos fornecedores japoneses, europeus e americanos, e também brasileiros. O nosso parque não fica atrás do ponto de vista de qualidade de produtos. Mas, a China passou de 1999 para 2008, de 25 mil, 22 mil para 680 mil carros exportados por ano, sem milhões de dólares praticamente para 4,5 bilhões de dólares de exportação de motores e 780 milhões de dólares de componentes para 32 bilhões de dólares de componentes de exportação. Vejam que a China aí também está demonstrando uma pujança, uma força é, é, difícil de acompanhar. Próximo. Como é que a China está na América do Sul? Estão dizendo que vão investir aqui praticamente 12 bilhões entre esse ano e o ano que vem. A Thierry já está produzindo carros no Uruguai é, e, na verdade, pro, pretende produzir numa fábrica aqui no Brasil, que deve ser feita em um ano e meio, dois anos, 120 mil unidades por ano do A3. É, dizem que é um tsunami asiático na América Latina. É verdade, a China faz parte desse tsunami. Vamos lá. Bom, qual a razão da competitividade dela, no nosso ponto de vista? É, um operário chinês custa relativamente mais barato do que quase todos os operários do mundo. Esse gráfico é bem emblemático. Compara com o Brasil, é um terço do preço, mais ou menos. Vamos lá. É, um engenheiro júnior na China custa efetivamente, decididamente, mais barato do que um engenheiro júnior em qualquer lugar do mundo. Quer dizer que nesse ponto o Brasil é, está equiparado com países é, mais adiantados como a Coreia do Sul, por exemplo. Vamos lá, mais. E a China tem um potencial e tem um número de, de doutorados em engenharia, é, que já superou de muito o nosso é, e está devagarzinho, vai acabar superando a, a Rússia nesse sentido. Isso tudo contribui para que a China seja muito competitiva, muito forte nesse, nesse campo de atuação. Vamos lá. A produtividade média da China está na faixa de 106%, de 6% ao ano, ou seja, se um Brasileiro e um chinês produzem um carro esse ano, é os 100 carros por ano. Esse ano, ano que vem, o brasileiro vai produzir 101, o chinês vai produzir 106. Também contribui para esse processo. É claro que a gente tem que entender que isso vem de uma base menor também. Tá? Na verdade, não é que o brasileiro produz 100 e o chinês produz 100. Mas a produtividade chinesa está crescendo muito mais rápido do que a nossa, comparativamente. Vamos lá. Carga tributária. A gente já falou hoje de manhã aqui, carga tributária é um dos nossos problemas em termos de competitividade de custo, no final, para exportar. O, a gente tem toda uma série de coisas embutidas no custo do nosso produto manufaturado, principalmente, que tem uma cadeia de produção longa e que atrapalha esse processo. Vamos? Bom, o que, é que a gente tem a nosso favor nessa história toda? Primeiro, a China tem problemas internos. Então, é, seguramente, em algum momento, esses problemas vão começar Uh, ou aumentar o custo dela ou retardar um pouco esse ritmo de crescimento que ela está tendo na área eu falo de área automobilística, mas isso obviamente pode se reproduzir em outras áreas também próxima. É, a nossa indústria automobilística a gente está tecnologicamente falando, bastante alinhado com os principais, as principais indústrias do mundo europeia e americana, é, e a China ainda está um tanto atrás da gente. A gente fala principalmente de segurança, tecnologia e inovação. Nós temos produtos e temos tecnologia e temos engenharia é, do mesmo nível das nossas matrizes. E a China ainda vai chegar lá, ou ainda está um pouco longe de chegar lá. Próximo. É, a China, por exemplo, por causa disso, principalmente, não está presente em mercados mais exigentes, que exigem tecnologia, exigem segurança e exigem é, é, emissões, principalmente, a parte ambiental. Porém... Os produtos chineses, principalmente aqueles de custo mais baixo, já estão se fazendo presentes de uma forma muito importante em mercados, por exemplo, alguns do leste, do leste europeu e alguns mercados do sudeste asiático. E começam a mostrar cara em mercados da América Latina também. Se a gente vai é, para países é, é, do, do, da, da, do lado oeste da América Latina, a gente vê em Peru, em Chile, a gente já vê muito carro chinês fazendo parte de uma parte muito baixa de mercado, de preço muito baixo, mas já com uma presença relativamente grande. Próximo. Tem uma vantagem de tempo. Eu cito aqui um exemplo da Fiat. A gente construiu um parque de fornecedores que, que nos dá 70% do nosso fornecimento de componentes é, até é, em fábricas situadas até 150 quilômetros da nossa fábrica. Isso nos permite just-in-time, nos permite eficiência, nos permite uma série de coisas. Todas as outras montadoras no Brasil também criaram seus próprios parques de fornecedores, mais ou menos em volta de onde estão. Isso não se faz de um dia para o outro, isso se faz com planejamento e com tempo. Então, isso é uma vantagem de tempo que a gente tem em relação aos chineses, caso eles venham se instalar no Brasil. Próxima. É, flex é uma grande barreira tecnológica para qualquer fabricante de carro estrangeiro chegar aqui. A tecnologia Flex, embora seja de, desenvolvida aqui no Brasil e produzida por multinacionais, eu falo de Marelli, de Delphi, de Bosch, de Vistion, é uma tecnologia nacional, as matrizes ajudaram um pouco, mas é tecnologia nacional e que os chineses ainda estão, não sabem bem como fazer isso. Então isso também é um fator de atraso da chegada deles aqui. Vamos lá. Redes concessionárias, para quem conhece um pouco de mercado automobilístico, talvez seja a parte é, mais sensível dessa história toda parece não ser fundamental, mas o que a gente tem visto é que sem uma rede de concessionárias é, com grande capilaridade e com grande solidez financeira uma montadora não consegue se estabelecer por quê? porque a carro precisa de garantia precisa de investimento precisa de uma série de coisas e, e a rede de concessionárias é uma questão fundamental para o estabelecimento de uma indústria mobilística. Então, é também um ponto de muita força para nós no Brasil, que, que estamos estabelecidos, em relação aos chineses que, que podem chegar. Vamos lá. Mas isso tudo eu falei, como eu falei com vocês é tempo, né? Então a gente a gente tem que lembrar que a gente tem que melhorar essas vantagens ou acrescentar outras vantagens para que o tempo não passe por cima da gente nos próximos anos. Próximo. Então, a gente entendeu o seguinte, nós temos que entender bem e participar dessa história, ou seja, aproveitar também do fenômeno China, dentro do que puder nos, melhor, nos dar mais competitividade. Próximo slide. Exemplo da Fiat, tá? mais um. A Fiat tem diversas empresas no grupo, a gente cita aqui Iveco, FPT, Iveco faz caminhões e ônibus, FPT faz motores, Magnetti Marelli faz componentes é, é, para a indústria mobilística, a Comal, manutenção e automação industrial para a indústria automobilística. A CNH, tratores, todos os tipos de tratores, de pequenos tratores agrícolas a grandes colheitadeiras e máquinas de, de construção. E a própria Fiat, com carros. E a, o grupo Fiat está muito presente na China já há alguns anos, com todas as empresas do grupo, desfrutando de oportunidades locais e aproveitando oportunidades locais que a gente possa. Mandar para outros países onde a nossa presença é importante. Tá? Então, já é um trabalho que está sendo desenvolvido há muito tempo. Mais um. É, a gente criou também, há alguns anos, um grande escritório de, de prospecção de oportunidades na China, principalmente na área de componentes. E a gente cita aqui alguns que são muito interessantes, mas com que objetivo? Primeiro, competitividade. Existem alguns componentes na China que, que são, de fato, mais competitivos do que a maioria dos outros países. Então, a gente pode aproveitar disso. Segundo, complementação da capacidade produtiva. Ah, de três, dois a três anos atrás, é, a gente viveu aqui no Brasil uma, uma falta de uma série de componentes, com um, um crescimento da demanda de carro muito grande, e a gente começou, então, a usar fornecedor chinês para complementar a nossa capacidade produtiva. A gente citou aí algumas coisas, como para automóveis, rodas, pneus, compressor de ar-condicionado, motor de partida vidros, peças em borracha. É, a Iveco trabalhou, tem trabalhado com macaco e base estabilizadora. A CNH pneus e peças fundidas. E de uma maneira geral, uma indústria que se desenvolveu muito na China e está até mais desenvolvida do que em, em países de longa tradição é a indústria de ferramentaria, ferramentas para estampagem e ferramentas para injeção de plástico. A China está muito avançada nisso, tem é, fornecedores. De altíssima competência técnica e altíssima qualidade produtiva. Então, também é um campo em que a gente está trabalhando muito. Bom, isso, nessa primeira parte, eu estou falando um pouco de como a gente vê ameaça e oportunidade. Eu acho que tem uma ameaça, mas a gente também tem oportunidades para poder trabalhar junto. Eu queria falar um pouquinho mais é, sobre a questão da crise, porque foi um assunto que veio de manhã, o professor Castro pediu para comentar rapidamente. Eu diria o seguinte, é, falando do ponto de vista da Fiat, da operação Fiat no Brasil. A, setembro do ano passado, estavam se emplacando 11.500 carros por dia no Brasil, em todo o mercado, automóveis e comerciais leves. De repente, finalzinho de setembro, começo de outubro, pintou aquela crise e em novembro a média de emplacamentos foi de 8.500. A gente caiu 30% praticamente o mercado brasileiro em pouco menos de, de dois meses. É, e junto com isso caiu o crédito. Está difícil de traduzir? Perfeito. Junto com isso caiu o crédito, porque eu queria falar mais coisas. Junto com isso caiu o crédito e, e a gente viu, se viu naquela situação muito complicada. Muito bem. O que, é que aconteceu? É, a gente teve que tomar algumas medidas importantes. É, o governo brasileiro tomou algumas medidas no final do ano, junto com a volta do crédito. Perdão porque eu falei muito depressa, eu estava tentando... É, e a gente, o mercado automobilístico então começou a voltar gradativamente em dezembro, com crédito e com a, o incentivo do IPI, que o governo colocou para os carros. Isso aí fez o mercado voltar gradativamente e hoje a gente está num nível muito parecido com o do ano passado, com um ano atrás. Então, esse ano, eu diria que esse ano a gente não pode falar que o no nosso mercado houve crise. A crise houve por dois, dois meses e meio, três meses entre outubro e começo de janeiro do ano passado, é, do ponto de vista de mercado interno. Do ponto de vista de exportação, é, a gente, eu falo porque eu, na Fiat, sou responsável pela área de estratégia de produtos e pela área de exportação. Uma, é, digamos, a gente fala de futuro, de coisas interessantes, a outra, dos dois anos para cá, eu tenho falado de problemas. É, a gente ficou muito satisfeito quando houve a desvalorização é, do real, mas, naquele momento, todos os mercados para os quais a gente exporta pararam. Então, eu consegui reduzir nossos preços em dólar em um pouco mais de 20%. Isso nos parecia ser fantástico. E não consegui vender nenhum carro por dois meses, praticamente, porque nenhum mercado, nenhum país tinha mercado para comprar carro. A partir do momento, final do primeiro trimestre começo do segundo trimestre que a gente começou a, a, a receber pedido de novo. Nosso, o, o, o real começou a se valorizar de novo. Então, hoje, a gente está praticamente na mesma estaca que a gente estava um ano, né, com preços de novo não competitivos e mercados querendo carro barato, ou seja, a situação voltou à que a gente tinha é, um ano atrás. Bom, é, isso aí, na verdade, é, tem custado para nós é, um volume de exportação razoável. A gente chegou já. A exportar 50% da nossa produção nos anos 80, mediamente 30% nos anos 90. Hoje a gente fala de alguma coisa próxima de 6, 7% da nossa produção para exportação. E se eu tirar a Argentina, que é o grande mercado, a gente fala de alguma coisa como 1,5%. E olha que a gente exporta para a Europa, a gente exporta um modelo para a Europa que vai mais ou menos 10 mil carros por ano, e exportamos para toda a América Latina, do México ao sul do México, México inclusive, em todos esses países é, a competitividade nossa é muito baixa, principalmente contra coreanos. Eu não falo do chineses porque os chineses estão entrando em segmentos que praticamente não brigam com nossos carros, mas os coreanos estão se mostrando muito competitivos e estão dominando boa parte desses mercados. É, então, do ponto de vista de crise, a gente teve um, um impacto de caixa muito grande no final do ano passado porque a gente vinha de um volume de produção muito grande. É, e tivemos que nos virar para poder equilibrar o caixa da empresa entre outubro e janeiro. Esse foi o grande impacto que nós tivemos, é, mas foi um ano de qualquer forma, o ano já estava, digamos assim, vencido do ponto de vista de resultado econômico. É, e esse ano, como o mercado começou é, de forma muito acelerada, a gente logo conseguiu recompor o caixa e a gente também, então, é, não está vendo crise esse ano, ajudado por uma série de fatores. O crédito é um dos principais. A redução do PI que o governo deu ajuda muito. Né? E, e, e volta um pouco de confiança no futuro. O carro é um, tem um problema de financiamento, então as pessoas compram em três anos, em quatro anos e voltam a ter confiança para comprar. Some um pouco o fantasma do desemprego e, e as pessoas voltam a ter confiança. Então, essa, isso foi o que aconteceu conosco na crise. Depois, mais para frente, se alguém quiser perguntar alguma coisa, a gente pode explicar mais. E de futuro? Bom, o futuro que a gente vê, ele tem três, três, é, três perguntas muito grandes, mas eu acho que uma é fundamental no seu todo, que é a questão da sustentabilidade. A gente pode dividir isso em motores mais ecológicos, do ponto de vista de emissões, e é, reciclagem e recicl reciclabilidade de produtos. Reciclagem e recicl reciclabilidade. A gente está trabalhando tecnicamente já há muitos anos. A ideia é que os carros, com o tempo, sejam totalmente recicláveis. Isso já é um programa que a Fiat tem há 15 anos. A gente trabalha com um programa que já era Fari, Fiat Auto Recycling E esse programa faz com que toda peça com mais de 50 gramas de plástico seja especificada e reciclada. E tem experiências na Europa que podem vir para o Brasil de é, reciclagem, mesmo de acordo de reciclagem de produtos nesse sentido de poluentes, é, tem um, um processo de evolução dos motores a combustão que vai crescendo com tecnologias novas. A Fiat acabou de apresentar essa semana aqui, anteontem, no Congresso da SAE em São Paulo, o MultiAir, que é uma tecnologia totalmente nova é, que permite o carro melhorar 25% o motor de combustão, a eficiência do ponto de vista de emissões e mais ou menos 10% a, a, a eficiência em termos de, de, de potência. E melhorar entre 10 e 12% o consumo de combustível. É muito interessante. Essa tecnologia, é claro, novíssima, está sendo lançada na Europa agora, e seguramente, nos próximos anos, deve chegar ao Brasil de alguma forma. É, isso é um lado. O outro lado é carro elétrico, carro híbrido. É, como é que isso vai acontecer? A nossa visão é de que, a longo prazo, a, a, a tração será elétrica, dificilmente a gente vai escapar disso. O desafio é até a gente ter bateria ou infraestrutura com atração puramente elétrica, como que isso vai acontecer nos próximos talvez 10, 12, 15 anos. Esse é o grande desafio, isso não há um consenso na indústria, mas na verdade é o grande obje objeto de pesquisa de toda a indústria automobilística e de uma série de empresas que estão ligadas a ela, a VEG é um exemplo típico, conversava com o dessa aqui sobre isso agora há pouco, e a gente então tem um longo percurso para fazer até chegar em qual qual fonte vai alimentar o carro puramente elétrico daqui a 10, 15 ou 20 anos? Isso é a nossa visão de futuro. Acho que atende um pouco ao que pediu o professor Castro. E ficamos à disposição para vocês. Obrigado.